lavar a bota. Ah, eu gosto também. Hoje, ó, até que não tá tanto, mas papai tem uma vez que eu vim, mas cortei preto pra casa. Ó, a gente andava e descia por lá, andava aí dentro, subia aqui, ó. Então, pai, nós andava tudo aqui, eu, mais e essa turma aí. Saia por ali, ó. Rapaz, daqui não é água de esgoto, não. Água esquisita. Saía por lá, ó, vinha por dentro do rio, que ele é rasinho. Aí pegava e subia aqui, ó. Vai. Eu entrei errado lá, ó. Era pra ter entrado ali, aí. Por isso que eu voltou. Agora daqui nós saímos lá no macaco. Aí nós passa o macaco e vai lá na cachoeira. Tem gasolina? Vamos então. O pedal tá dando certo mudar mais? Oi? O pedal tá dando certo? Agora pega e dá uma batidinha nele pro resto de. É, aí ó. Caralho, nem parece que o tempo tá muito cedo. Caramba. Pega uma 400. Depois? Será que é rolo, quer?